ao encerramento, ao culto de encerramento desta festividade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Oremos a Deus. Soberano Deus, Deus Pai que estás nos céus, em teu bendito nome, ó Senhor, nós queremos, Deus, lhe agradecer por tua bondade, por teu santo amor, a tua misericórdia, a qual, Deus, nestes dias, o Senhor preparou, Deus, este movimento festivo, para que toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração, ela seja dada a ti, meu Deus. Ó Pai, como o Senhor falastes tremendamente em nosso coração nesses dias, eu lhe peço que neste momento, ó Senhor, o Senhor venha com a tua compaixão estar nos abençoando, ó Deus, estar, Deus, recebendo nossos louvores, estar, Deus, abençoando o pastor Vanderlei, que vai estar aqui ministrando a tua santa palavra. Ó Deus, abençoa aqueles que já se encontram em tua casa, aqueles que ainda estão a caminho, que o Senhor os livre de todos os embaraços e de todo o laço do adversário, para que nós possamos reunir aqui, meu Deus, e bendizer e exaltar ao Senhor que tudo pode, em nome de Jesus. Amém.